Letras Figueiras, mais um vídeo aqui do canal Fefe Sem Bel. E eu tenho umas novidades, eu vou conversar e também comer, porque eu acabei de comer meu almoço, mas tem a sobremesa sempre. Balinhas, minhocas, ai, eu adoro. Então, aí de casa, se você puder comer um docinho, pega aí e come logo, porque aí você não vai passar vontade, tá bom? Se você tá com vontade, melhor você pular esse vídeo, tá bom? Pra não dar vontade. E vocês deixem o like, ative o sininho, bora lá. Gente, eu também tenho uma coisa nova. Minha garrafinha é uma nova, porque a outra, você lembra que eu tinha roxa? Então, ela quebrou. Aí rosa, saiu o bico e tá começando a estragar. Aí essa daqui, muito bonito. Ela até contou os mls. Ó, tem 630 mls. Que é o máximo, tem um solzinho aqui. E eu coloquei um canudinho pra ser mais fácil. Ela abre por aqui e tem uma coisinha que tem que colocar pra poder segurar. Mas depois eu vou tentar colocar. Ó, aí você bebe assim ou assim com o canudo que eu peguei. Mas não veio com canudo, eu recoloquei, tá? Aqui, eu vou deixar bem aqui pra mim poder beber água. E aqui, vamos abrir. Vamos ver se eu consigo abrir. Se não conseguir, eu vou lá pegar uma tesoura. Ai. Tô conseguindo. Ai, cara, eu não sou muito boa de abrir. Abri errado, tá? Mas tudo bem. Vamos ser a primeira minhoca. Esta daqui, amarelo e vermelho. Ai, eu sou a minhoca. Ela é dura. Um brinde. Pim. Depois. Essa bala é dura. Depois, eu tô pensando e eu acho que hoje à noite eu vou terminar a série Malcriados. Eu tô pensando como vai ser. É que eu já falei que ela vai descobrir a mãe, essas coisas. Mas eu não vou fazer spoiler. Tá bom, gente? Essa é dura. Muito gostosa. Vou beber bala com água. Vamos ver se é gostoso? Não, até que não é tão ruim. Água com essa bala aqui. Só no começo que é ruim. Deixa eu pegar mais uma. Espera. Agora é azul, o vermelho. Tudo é vermelho por aqui. Bora lá. No começo é horrível. Depois não. Como que eles fazem essa coisa? Deixa eu tentar procurar aqui. Letra pequena. Tem um textão aqui, gente. É isso. Meu irmão também tem, mas é a minhoca também. Mas é outra. É a minhoca azeda, entendeu? Gente, eu já volto, tá bom? Eu vou dar uma coisa pro Matheus. Se ele quer dar oi pra vocês. Vou lá pro celular. Vou lá perguntar. Ele já chegou antes. Vem, Matheus. Dá oi pros meus garotos e garotas. Olá. Cadê o seu docinho? Já comeu tudo? Não. Você já abriu? Já. Vai lá pro computador. Tchau. O canal do Matheus é só vídeo top se vocês não conhecem, tá? E lá vocês se inscrevem se vocês gostarem, tá bom? Não sou obrigada, mas tem pessoa que gosta do vídeo e não se inscreve, mas tudo bem. Não tem problema. Vamos lá. Vamos pegar mais uma. De novo amarela. Tem verde
também. E laranja. Laranja e amarelo, é a mesma cor, né? Ou é laranja ou é só amarelo? Ah, não sei. Ó, vamos repartir. Você é amarelo, eu sou vermelho. Ou você quer que você seja vermelho? Ó, tá assim. Pensa, um dia, eu sempre, sabe, com a Mia, eu brincava que as bonecas comia. Aí, eu comia um pedaço, aí eu fingia que elas comiam. Aí quando elas colocavam na boca delas, eu comia rapidinho. Pra fingir que elas comiam. Às vezes eu faço assim. Só às vezes. Entendeu? É muita bala. Vou guardar depois também. Ó. Tem dia que eu não aguento. Não aguento. Eu só quero comer o doce até acabar. Mas tem dia, não. Vou esperar o dia da escola. Eu tenho dia. Não, vou comer à noite. Depois do almoço. Não é? Entende? É isso. Tem dias que eu sou assim, entende? Bom, esse foi o vídeo. Então, espero que vocês tenham gostado. E já eu tô acabando. Bom, eu não sei, eu não tô afirmando que hoje vai acabar a série de Malcriados, tá bom? Eu tô vendo, eu vou ver o último capítulo pra ver como que ficou as coisas, tá? Porque ser youtuber não é fácil, gente, não é fácil. Bom, beijinhos, até a próxima!